É o paraíso? Aqui que é o paraíso, né? Os caras quando vê os caras, viu o quadrinho que tem ali? Olha o cheirinho da cachaça. O cheirinho tá bom, hein? Galera, tô aqui no Museu da Cachaça, aqui em Paty de Alferes. Galera, aqui é o paraíso pra quem bebe, galera, olha isso. Muita cachaça, mano. Cachaça, aí, tem cachaça até japonesa, galera. Sabia, não sabia, não? Cara, muito top. Muita cachaça, galerinha. Olha pra cá. Galera, aqui é o paraíso. Olha isso, galera. Tô aqui no Museu da Cachaça em Paty dos Alferes. Muita cachaça, galera. Vocês têm que estar aqui, só aqui, cara, mesmo pra vocês saber, sentir o cheirinho que eu tô sentindo, galera. Uma estrutura aqui, ó. Caraca, meu irmão. Muita cachaça agora. Uma relíquia, mano. Aqui é um museu mesmo. Olha que isso, caraca, meu irmão. Só cachaça da antiga, mano. Aqui que é o paraíso, velho. Muita cachaça, galera. Olha isso, mano. É, tô no lugar certo, galera. Olha esses quadros aqui, ó. Na época da escravidão aqui, como é que se fazia cachaça, galera? Aqui, galera, ó. Mão de obra dos escravos pra fazer as cachaças. Vai dar pra ler aí, ó. Pra mim, muitas das cachaças foram produzidas pelos escravos. Isso aqui, meu irmão. Aqui, cara, copzera. Pena que tá um pouco aqui escuro, né? Não tá bem iluminado o ambiente. Uma piseira, cara. O processo de fabricação da cachaça. E um alambique. Mais cachaça. Uma casa do grande do engenho. Toma de cachaça, cachaça. Nossa, esse quadro aqui, doideira, galera. Olha isso aqui. Não significa não, galera. Tem que fazer uma pesquisa pra falar pra vocês. Mas o quadro é muito doido aqui, ó. Museu da Cachaça, lançamento do concurso é o Charles. Mais cachaça. Pouquinha cachaça, galera. Fala, galera. Tô aqui dentro. O Museu da Cachaça. Olha isso, galera. Parece até um laboratório meio macabro. Topzera, galera. Olha essas cachaças. Sinistro, galera. Olha isso aqui. Acho que é um dosador. Tem aqui, ó.
Caraca, meu irmão. As cachaças aqui todas aqui, ó. Maneiro, galera. Muito top. Olha esse lugar. Obrigado por assistirem e até a próxima. A rock in a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young one, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping.